isso aí, pessoal. Vou mostrar pra você pra cá, como é que faz na área de montagem para fazer a limpeza de uma máquina. Primeiro vai ter os parafusos aqui. Esses parafusos vão estar aqui. Vocês vão tirar, que é com chave 8. Eu já tirei, que é para o vídeo não ficar muito grande, entendeu? Vocês vão tirar os 3 parafusos. Tirou os 3 parafusos. Eu, pelo menos, eu faço assim. Eu coloco, sempre peço uma mesa para o cliente. E aí eu tiro. Vocês vão puxar para cá, porque ele não encaixa. Sair, você vai botar ela aqui, ó. Se for fazer a limpeza na casa do cliente. Depois disso aí, vai ter 2 parafusos, um aqui e outro aqui. Vocês vão tirar esses 2 parafusos que ficam aqui. Tirou os 2 parafusos, isso aqui é só encaixar. Só tirar os encaixes. Tira o encaixe, elas são encaixadas, só tem 2 parafusos aqui. Isso aqui é para fazer a limpeza da máquina, viu? Aí vocês vão vir para cá, mostrando para cá, aqui é o agitador. Para vocês tirar esse agitador, vão tirar isso aqui, né? Vocês vão ter que montar. Eu fiz esse aqui, eu fiz para fazer essa chave. Lá dentro tem um parafuso, que eu já desconectei o parafuso lá dentro. Vocês vão rodar, depois que folgar esse parafuso todinho, vocês vão ter que comprar uma chave dessa que é bem melhor. Tem uns caras que jogam água, mas eu não indico não. É melhor vocês comprar uma chave dessa que é muito mais rápido. Vocês vão encaixar ela aqui. Já tá tirado, viu pessoal? Adiantei, mas é isso aí. Vocês vão tirar ela aqui. E aqui ela entra. E quando ela entrar, vocês vão encaixar ela aqui, ó. Ela vai ter que entrar aqui, para dentro desse buraquinho aqui, só para vocês verem. Vamos botar ela aqui, ela já saiu já, viu pessoal? Só vocês verem. Vai estar aqui, ó. Vocês vão botar um parafuso em cada desse, em todos, ó. Aqui, aqui e aqui. Ele vai encaixar, vocês vão ter que botar em cada um. Depois que vocês botarem, vocês vão fechar aqui. Vou fechar aqui. E eu tenho pelo menos essa chave aqui, ó. E aí vocês vão rodar, rodando até que ela vai sair. Depois que esse aqui sair, esse aqui é o agitador. Vocês tirou o agitador, aí vocês vão vir com essa chave aqui de novo, que é a número 10 essa chave. E aí aqui vão ter 3 parafusos. Vocês vão fazer a mesma coisa. Tirar todos os 3 parafusos, que eu já tirei para adiantar, entendeu? Tirou os 3 parafusos. Depois que tirar esses 3 parafusos aí, vocês vão só puxar o cesto. Saiu o cesto. Aí aqui já tá, é só isso aqui que vocês vão fazer para a limpeza da máquina. É só isso que vocês vão tirar. Aqui já tá no jeito. E só vamos lá pra cá. Só uma observação, quando vocês for limpar a máquina, vocês não batem muito nela aqui não, para tirar sujeira não, porque isso aqui é colado. Se vocês baterem demais, vocês podem estragar aqui, ó. Que bem que tem um retetor. Então vocês têm que bater devagar nela aí, entendeu? Se por acaso for preciso tirar com a espátula, que às vezes isso aqui engrossa e fica duro, entendeu, pessoal? É isso aí, pessoal. Se inscreve no canal aí, dá like aí, valeu.